A posição do embaixador chinês em França sobre a independência dos três países bálticos, ex-repúblicas soviéticas que são membros da União Europeia, é inaceitável para o Bloco. O questionamento do estatuto soberano da Letónia, Lituânia e Estónia foi debatido na reunião mensal dos ministros dos negócios estrangeiros da União, segunda-feira, no Luxemburgo. This is clear that the Baltic states and Estonia, we are independent sovereign country, we are a member of the European Union, NATO, but I hope that there will be explanation. We are not post-Soviet countries, we are the countries that were illegally occupied by Soviet Union. O governo de Pequim fez questão de emitir um comunicado a clarificar que a posição oficial é de total reconhecimento da soberania dos três países. Mas esta é mais uma acha para a fogueira na difícil relação entre a União Europeia e a China, sobretudo à luz dos alinhamentos políticos por causa da invasão de larga escala da Ucrânia pela Rússia. Recently, some ideas regarding peace were floated by China and also by Brazil. And for a credible, for a honest peace efforts, one needs to talk to Kiev and to go there to see the aggression through their eyes and through the eyes of those who are being bombed. O chefe da diplomacia da União mostrou-se também confiante de que o Bloco finalizará dentro de dias o plano de aquisição conjunta de munições para a Ucrânia no valor de 1.000 milhões de euros. Estão em causa, sobretudo, peças de artilharia de calibre 155 milímetros. Apesar de um acordo político alcançado há um mês, há um debate sobre se os fornecedores devem ser exclusivamente europeus ou se poderá ser adquirido material a países como, por exemplo, os Estados Unidos e Israel.